Space. Blue Space. Cada eu chegando na imigração, a minha filha de
chega do outro lado. Mona, aí você não pode chamar aquela de turbante? Muçulmana. Bicho, aí vem um maqueiro,
Se seu marido estiver aqui, você vai pegar. Seu marido está aqui, peraí, na minha volta. Ele estava ali? Aí ele foi embora. Quem que ele está comendo ali? É você? Não, quem é o marido dessa? Thank you.
Inês. Olha só um pedido pra gente ver. Tudo bem? Qual é seu nome? Joyce. Joyce, meu nome é Inês. Tá, Joyce? Me conta, Joyce, veio aqui conhecer a boate, conhecer o menino. E vai só procurar. Não vai morrer nem brigar. Quem acha? Bicha, isso é moda, eu vou me matar agora. Não, mas tá ali. Preta sempre básico, né? É a tua, né? Foi? Tive 10 minutos pra me arrumar. Ela teve muito tempo e não fez nada. Mas você tá linda, Joyce. Nem teve maquiagem, né? Tá, tá. Cheiro de naftalina aqui em cima. Joyce, você pode vir na matinê? Eu sou com você nem embora, sabe? Só até você voltar. Entendeu? Manda um oi pra mãe pelo telefone. Você quer um ou dois? Dois. Pode dar só. Tá bom? Ai, eu quero um meu. Seu primo? É. Dá pra ver com a sua vida. Pra você, Joyce, dá pra ir. Tá bom? Obrigado. Joyce. Joyce. Também não quero mais, tchau. Aplausos pra Joyce. A mamãe deixou no navio. Ah, agora dois pra quem nunca veio na boate. Nunca veio? É, você tem cara de matinê. Qual é seu nome? Simoni? Pra você. Quem mais? Na primeira vez. Menino de vaga. Vocês acham tudo mentira. Gente, então pra terminar, eu quero só dizer que eu tenho um canal no YouTube. Entre no meu canal, se inscreva, dá um like, tá bom? Segunda-feira agora eu faço uma vez por mês, segunda dose de montinha, que é ali no restaurante Área Minha. Tô convidando a todos vocês, vamos prestigiar, é um show maravilhoso. E eu tô com meu livro, cadê os aplausos? Meu livro, da minha biografia, que eu vou estar daqui a pouco, ali na chapelaria. Sabe ali na chapelaria? Tem uma loira, que o cabelo deve cortar com a faca. É minha amiga, então eu vou lá, adquira o livro e fale comigo. Vou sair pela minha cabine, tá bom? Mas antes de sair, eu quero dizer uma coisa. Quem gosta do cedo ou tarde, o cheiro dele. Porque os filhos saem no cu, as pombas dos compais. As pombas voltam um dia, e seus filhos não voltam jamais. Tá?